Show e Roda. Oferecimento Bardal. Aê, chegamos, hein? Salve, família! Ó, saiba que é muito bom estar aqui contigo. E antes de iniciar a nossa labuta, eu quero deixar um salve para todos de Cascavel, que fica no estado do Paraná. Lá nós gravamos a corrida do Mercedes Challenge. E nossa equipe foi muito bem recebida. Em breve vamos mostrar a matéria aqui. E detalhe, tem pódio da equipe da Bardal, hein? Aí sim, moleque! Também eu quero deixar um salve para o piloto Torres 17, para os trilheiros Anônimos e Pernambuco. Pernambuco está aqui conosco. Um salve para os trilheiros de Águas Belas e também o Brasil inteiro tá ligado no Show e Roda. Agora sim, bora dar start na nossa labuta. Ó, vamos iniciar vendo as aventuras com a equipe Adrenalama. Eles que estão na Transpantaneira, que fica no Mato Grosso. E detalhe, durante a Transpantaneira, não é que o Gonzo tentou pegar no jacaré? Você acredita? A equipe Adrenalama vai encarar uma das maiores aventuras realizadas aqui no Show e Roda. O desafio é conhecer o Pantanal e seus extremos, com o objetivo de seguir até o final da Transpantaneira. Isso aí, pessoal, acabamos de chegar aqui em Chapada dos Guimarães, Mato Grosso, atrativo aqui Morro dos Ventos, mirante, fantástico. Estamos numa passarela que sai para fora do paredão a 150 metros de altura. Ao fundo nosso tem os paredões e tem duas cachoeiras maravilhosas. Ver uns lugares que nem esse. Super recomendo conhecer aqui. Morro dos Ventos. Lugar maravilhoso. Dá vontade de passar o dia aqui. Serginho! Cadê você? Eu vou pular! Tive que segurar o Gonzo ali, que ele incorporou a Rose do Titanic. Segure. Segure. Fique de olhos fechados. Você confia em mim? Eu confio. Está bem. Abra os olhos. Queria pular achando que o Serginho era o Jack, tive que segurar ele pelo cinto, né?
E aí eu não deixei ele pular. Ainda bem que eu tava lá. E aí, pessoal? Acabei não indo lá ver a cachoeira, que eu tô bem cansado, dormi mal à noite. Ainda tem muito chão até o Pantanal, eu tenho que dar uma descansada aqui para poder pegar a estrada aí, que vai longe. Da próxima vez que eu passar aqui, eu vou lá. Quase nada de peça aqui atrás, o banco nem quer fechar. Prevenido pro Pantanal. Acabou o asfalto, vai começar a Transpantaneira. Esse que era o objetivo, né? Percorrer essa estrada que é super comentada a respeito da fauna e por ser tão distante do nosso mundo urbano. Então, estamos chegando ao destino de fato, que é a Transpantaneira e seus extremos. Vamos ver a bicharada que tem pela frente. Ligar turbinas e já! Muitas pessoas aqui na região usam veículo 4x4 por necessidade. Em período seco é tranquilo andar, apesar das erosões e alguns alagamentos pontuais, o pessoal local sempre sabe como andar, então vai tranquilo. Na época de cheia, na hora que começa a subir a água e tem muita lama, um 4x4 é necessário mesmo, não é um luxo, porque como é lama o tempo todo, um carro normal não consegue deslocar facilmente. Para nós foi super tranquilo a viagem, porque os jipes eles são super dimensionados, não só para viagens longas, mas também para fazer trilhas pesadas. Então, nós não encontramos nenhum obstáculo aqui que fosse um grande desafio para o equipamento, para o carro. Aqui é mais uma questão de resistência da distância, do calor, né? Muitas horas dirigindo. Então, acaba que o carro tem que estar em dia para conseguir fazer a viagem. E graças a Deus veio tudo tranquilo, foi uma viagem boa. O Mazeu não passou aqui antes? Parecendo. Quem destrói tudo aqui é você, né, meu? Então vai lá, Gonzo. Eu destruo você, arruma. Arruma a ponte pra eu passar. Pera aí, eu sou mecânico, não sou construtor. Sem chance, nem no guincho. Acho que o Gonzanado vai. Faltou pouco, né? Faltou pouco. Eu não trouxe minha boia. Mais uns 40 quilômetros, a gente tava no final dela. Dando 100 aí? 110, mais ou menos, pelo odômetro lá. A gente ia chegar no final da Transpantaneira. Faltam uns 40 km no máximo. A ponte quebrada não permitiu à equipe Adrenalama chegar até o final da Transpantaneira.
Mas o episódio não acaba aí. Os nossos aventureiros terão que percorrer 110 quilômetros para voltar. E com certeza, eles vão procurar muita aventura pelo Pantanal. Drenadinha de leve. Como o chão tá molhado, o chão de estrada de terra, ele fica um sabão mesmo. E a tendência é a traseira realmente sair. E realmente você não pode pisar no freio, nem fazer um movimento brusco com a direção, que você acaba ocasionando uma resposta indesejada do carro, né? Você pode até perder o controle. Então você tem que manter a aceleração, com tranquilidade mexer no volante até o carro assentar na direção que você está indo. E para quem está de carro normal na região, a atenção é redobrada quando isso tudo está molhado, né? Mesmo que não seja em época de cheia, no momento de chuva, eu mesmo também, eu estava andando 4x2 quando começou a chover, meu carro ele saía de lado, enfim, eu tenho um pneu super largo, então eu consigo ter uma estabilidade maior, minha suspensão é preparada, então o carro vai bem pra caramba. Mas se tivesse com um carro, um veículo comum, a atenção é redobrada e é que a gente sempre fala, né? Baixa velocidade para você não correr nenhum risco de acidente. Muito legal, porque geralmente eu vejo isso daqui na TV. Eu tô curtindo isso e sentindo tudo isso na pele. Legal, é bem emocionante, já vimos vários bichos agora à noite, até peguei um jacaré pelo rabo para passear, né? Já vimos várias tarântulas e grande, então, puta, é muita emoção. E aí estamos olhando aqui na beira do brejo lateral aqui, você vê os olhinhos brilhando, são os jacarés que estão só com a cabeça para fora d'água, assim, só com os olhos para fora d'água. É chapado o esquema, ó. Eu vou dizer pra você que é diferente, a gente nunca tinha feito nada assim, de andar numa estrada cheia de bicho à noite, entendeu? Vou dizer que o jacaré que o Gonzo pegou deve ser de estimação ou de plástico, entendeu? Porque ele tá se achando que ele pegou no rabo do jacaré. No mínimo é de gesso, de plástico, de cimento. Não, tá, não é não, era bem de verdade mesmo. Então eu vou deixar, tô pensando em deixar ele aqui, ele tem uma lanterninha, tem 60 km de estrada ainda, tô pensando em deixar ele aqui, até amanhã ele chega lá em Poconé. A vibe é outra, né? Você tá andando à noite, você tem que ter um cuidado redobrado, né? Principalmente por causa dos bichos. Então é uma adrenalina a mais, né? A gente não vê tanto ao redor, mas sempre atento na estrada. E mesmo assim a gente consegue ver jacaré, ver tudo que é bicho, pássaro. É,
passou um veado, ele achou que era um coelho. Era um coelho, eu tenho certeza que era um coelho, cara. Bom, mas as câmeras gravaram, a gente vai ver se era um coelho ou um viado. Tenho certeza que era um coelho. Enfim, agora eu tô louco pra chegar e jantar, que eu tô morrendo de fome, essa que é real. Tá filmando? Vou registrar pra vocês, ó, uma verdadeira pegada de anta. Ó, acabamos de pegar uma anta, deixou outra pegada aqui, ó. Você vê bicho de tudo que é jeito aqui, ó. O cara é trouxa mesmo, né? Só porque eu sei um pouquinho mais sobre bichos do que ele, ele não sabe nada, né? Então eu tenho que dar umas aulas de vez em quando, e aí já viu que não aprendeu, né? Não sabe nem identificar uma pegada. É isso aí, vambora! Deixar ele curtir a noite dele, que a gente ainda tem muita estrada pela frente. Bora pro próximo jacaré. Imagina, fura o pneu, acontece uma coisa, quebra o carro. Ah, vou até buscar ajuda. Ferrou. Vou buscar ajuda. Eu vou buscar ajuda de 50 quilômetros no meio do Pantanal pra ele. Era uma vela. No próximo episódio, nós vamos pegar o barco agora e sair dar uma volta, navegar nas águas do rio Pichain. Hoje o dia foi top, se parasse agora, já valeu a viagem toda. Muita pedra, irmão! Foi trecho, hein? Técnica, cansativa e bem íngreme. Vitor, hoje nós estamos aqui na cidade de Pardinho, mano, interior de São Paulo. Vamos nos esquivando daqui e dali. Vamos tocar. Beleza. Fala sobre essa trilha. Já fez? Como que é essa trilha aí? É difícil. É difícil? É. O que é? Por que você considera ela difícil? O que tem? Ah, só passa uma moto, mas é muita pedra. Muita pedra? É. Nossa, mano, tá bem fechada a trilha aqui. Tem os matinhos, se for. Olha só. Faz tempo que ninguém passa, hein? Pensa no troço escorregadinho. Tá aqui, ó. Ali já parou. E aí, Steca, como que estão as coisas por aí? Nossa, mano, agora vai começar a subida de pedra aqui, ó. Só pedra solta, rapaz, ó. Não pressiona nada, mano. Oi. Essa trilha é a primeira vez que estou fazendo, mas já ouvi falar muito dela. Diz que ela é bem escorregadia, mas é gostosa, a região é gostosa.
muita pedra, irmão. Que legal que eu encontrei aqui na trilha, o casal, que bacana, pratica o esporte, estão juntos, juntos nos desafios. E aí, como é que é, Léo? Tá com a esposa, curtindo trilha e fazendo o que é bom, né, ainda com a mulher. Isso, é muito bom fazer uma trilha aqui na região. A região é privilegiada, a gente gosta muito desse esporte. E as trilhas aqui são de faz trilha com o marido. E por que você também começou a curtir esse esporte? Aí eu comecei a gostar quando eu trabalhei numa temporada no Arena Cross, daí eu me apaixonei por moto e comecei a fazer trilha. Aproveitar a natureza, não é só fazer trilha não, galera. Tchau, obrigado. Eu achei que ia beber água agora. Agora nós vamos ver o quadro onde tem competição, tem Bardal. O piloto Pedro Aiza participa da Copa São Paulo de kart. Veja. Eu sou Pedro Aiza, corro de kart e hoje eu vou disputar a Copa São Paulo aqui no kartódromo da Grande Aviana. Escolhi ser piloto por conta da adrenalina que tem no esporte, por conta da paixão que a gente acaba tendo, né? A velocidade, a ultrapassagem, a sensação não tem igual. Então é por isso que eu escolhi esse esporte. Yeah.
etapa da Copa São Paulo. E na primeira a gente estava muito forte mesmo. E um piloto acabou retirando nossa corrida na última volta. Hoje a gente vai fazer a segunda corrida dessa etapa. E a gente vai largar de quarto, que relativamente é uma boa posição para largada. Mesmo assim, eu estou por fora, então tenho risco. O mais difícil eu acho que vai ser se manter para ganhar a corrida, pois tem muitos pilotos experientes na minha frente que já estão no segundo ano e isso vai acabar dificultando um pouco para mim. Mesmo assim, eu vou para cima e vou ver se eu consigo tirar um título ou uma corrida daí. Na aldeia da Serra, nós estávamos com um carro antigo, que era pior do que os outros, então a gente estava tendo que adaptar a guiada para que fique parecido. Agora estamos com o Thunder, que é um carro que é importado, que substitui o Tony, que é utilizado lá nos Estados Unidos. E ele é um carro que tem um freio muito potente, que é um dos melhores do mundo, e também tem uma guiada mais pesada. Isso também pode dar um afeto no desempenho, porque fica um pouco mais pesado e cansa mais rápido, mas se for pelos treinos, a gente consegue guiar até o final. Na largada, eu vi um pequeno espaço que o piloto deixou e já que eu estava por fora numa região perigosa, eu resolvi entrar ali mesmo e acabou que o piloto perdeu o bico, mas acaba fazendo parte, né? Foi o mesmo piloto que me tirou na outra bateria da rodada passada, que eu estava em primeiro, mas não foi nada proposital. E teve um momento que o primeiro acabou furando o pneu e começou a ficar para trás. Acabou que ele se enroscou com o terceiro, eu que vinha de quarto consegui passar os dois em uma curva e ficar em segundo, já que faltavam poucas voltas. Decidi fazer o restante fechar para não perder a posição e chegamos em segundo na categoria Júnior. Eu vim sofrendo muita pressão, que eu ia largar de quarto e era por fora, mas na hora que eu vi que o terceiro não conseguia ultrapassar e os dois estavam bem devagar, eu fui pro tudo ou nada e eu pensei que era a minha última chance, realmente era a minha última chance que eu poderia ter feito. E acabou que quando eu me joguei, eu consegui passar os dois, então eu saí com a sorte. Em terceiro, Pedro Aizá. E em segundo, João Maia. E em primeiro, João Matos. Os aplausos de vocês! Ai. E aí? Tá pronto, meu? Vamos pra trilha, meu. Calma. Só falta o principal. Esse protege o motor e a turbina. Com os bicos injetores limpos, o motor não falha na hora crítica. Com o motor nervoso, a gente sai de qualquer atoleiro. Aê! Tudo tá bem com o Bardal. Voltamos! Ó, chegamos ao final do nosso programa. Sempre agradecemos a sua audiência e o seu prestígio. E a semana que vem, eu digo o seguinte, tamo juntão. Fui! Show e Roda. Oferecimento Bardal.